tenta agarrar ele. Acelera todo, todo. Todo, cuidado. Fala muito, mano. Deixa ele ganhar altura, porra. Deixa ele ganhar altura. Deixa ele ganhar. Vira. Vira logo. Isso. Tá bom. Aí. Vai aprender pra correr. Só que já me mandou. Você viu? Você é esperto, sim, já, né? Já, tá. Não perdeu o sinal, vai não. Acabou? Tá com um satélite lá atrás, errado, tá no meio. A bateria tá meio fraca. Se quiser pousar, acho que tá não. Full acelerado aí, né? Full, tem que tirar. Embora. Opa! Cadê? Botão de dia, quase soltei meu avião. A colinha tava mais de 100 por hora descendo. Quase. Cadê a fumaça? Vai lá na frente, vira e posa, tá mais alto, está indo muito baixo. Fica sem sustentação e cai. Aí, vai tirar o motor todo, vira. Vira, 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 vira. Continua virando a linha, tira o motor todo, todo aí, tira todo aí. Parabéns, meu filho. Puta, você tá treinando simulador sem vergonha. Não, ele tá posando bem demais, melhor que eu, pô. Caralho!